Gosto. Tá bom, que legal. Eu mandei uma foto pra ela, minha do Gacha. Tá muito bonitinha eu. Será que dá pra bugar você, amigo? Não, não dá. Nossa, por que ela é mais forte que eu? Puxa, é esperto. Vai! Você pode crescer agora, Naomi. Naomi. Eu tô confundindo o nome dela quando é Naomi. Então eu vou botar pra Naomi crescer. Ô, oh, Naomi. Eu vou jogar com a Julia porque ela é muito grande, né? Comercial. Que bom que eu tenho um monte dessas coisinhas aqui. Deixa eu coisar aqui a Julie. Deixa eu. Você que é o papai.
caçar, que eu tô com fome. Bate nele, mamãe. Atendi agora nível 20. Tô com fome. Aperta. Eu vou abrir um baú. Que droga, não tenho dinheiro suficiente. Tem que dar pra comprar alguma coisa. Deixa. Todas as poses do arte. É. Pronto. Ha ha ha.